Salve, rapaziada, mais uma análise batalha épica. Acredito que todo mundo queria ver essa. Magrão contra Salvador, semifinal da Aldeia 299, edição de Halloween, se eu não me engano. Vamos ver como é que ficou. Já se inscreve aí, ó. Ei, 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 ei. Primeiro round foi da hora, pegadão, Magrão daquele jeitão de sempre, Salvador chegou bem agressivo também. Acho que 1-0 Salvador nesse primeiro round, Magrão rimou bem, mas eu acho que o Salvador ainda conseguiu se sobressair. Ah, os mano tá brabo mesmo? Ou não? Depois vou ler os comentários, não sei. Pela galera, sempre quem termina. De imóveis, tudo que eu tenho hoje é fruto do meu trabalho como corretor. Nós vendemos o produto mais. Calma, segura, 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 rapaziada. Pelo amor de Deus, também. Uai. Muito da hora, mas calma, eu peço sua atenção. Muito bom, vai viver esse momento que é de emoção, a comoção. Mas no momento nós temos que saber que as ideias com o cara é outra. Como você mesmo disse no verso, você, mano, nunca trampou na boca. Mas tá tranquilo, o estilo é livre. Uai, mas é que travou no final ou cortaram? Essa é a visão, vou te mostrar como se faz improviso. Esse que é o livre-arbítrio, se ele parece quem tá aqui de dentro. Acho que não tá entendendo a liberdade de expressão que existe nesse movimento. O importante é lá na história que vem aqui de dentro. O Mano Brown escreveu um diário, pergunta pra ele se ele foi detento. Aí
Só corrigindo, muito bom, Salvador respondeu com, com uma analogia muito boa, realmente Brown não foi preso, nunca foi preso, ele mesmo falou disso já em várias entrevistas, e ele é intérprete de Diário de um Detento, não foi ele que escreveu, ele também já confirmou nessa entrevista que foi outro cara que deu a letra pra ele, e ele gravou, ele é só o intérprete. Vida caramelada de sangue, cê tá ligado, é vacilão, você não passa de um cuzão. É o cachorro caramelo, é o fruto ouro de um cão. Pra todos nós, tomem cuidado com a licença que é poética, porque senão você passa a visão meio cética. Tô ligado que pra toda sua rima isso aí é voz de uma estética. Só que falar o que você não vive faz eles achar que o crime é vivência frenética. Nossa, verso zica. Se você quiser ouvir sobre o crime e na TV, ouvir o jornalista, se você não entende qualquer da minha rima, você tá ligado, nós vai na pista, vai tá narrando o crime dentro da favela, botando o nosso ponto de vista. Nosso ponto de vista é diferente, eu sei. Só que eles nunca observaram o mundo como eu já observei. Porque é da hora, parceiro, você não é o coiote dele, você é a fuga. E vai sabendo que desse jeito você não salva a vida, você pode mais de uma. Na minha opinião, o segundo round Magrão tem que ter um terceiro. Entendo o ponto de vista que o Salvador falou, de que ele só retrata o que acontece nas comunidades, assim como o jornalismo retrata, só que o rap é visto de outra forma. Porém, também entendo e compactuo com o mesmo ponto de vista do Magrão, de a partir do momento que a gente começa a cantar romantizando isso, a galera vai achar que é legal essa parte frenética, vai querer se envolver, e a gente, em vez de ajudar, vai estar atrapalhando mais. Batalha foi muito boa, da hora. Vamos ver se no terceiro vai vir nessa pegada aqui. Porque, né, são dois pontos de vista bem diferentes sobre o mesmo assunto. É massa ver a galera discernindo assim. Vamos ver. Se inscreve no canal aí, carai. Bora bater 300k. Falta pouquíssimo, já era pra ter batido. Uai. Certo, já perdi a linha. Olha isso mesmo, já continua. Aê, não leva a mão, mas nós segue tranquilo e calmo. Cê sabe que eu vivo bem através de mim, vários salvos. E cê sabe que também são vários salvos. Porque nós canto que vive, nós escuta e fala o que sabe. Pergunta quem acendeu a mão quando nós tava no vagão. Mas quando estoura no mundo, vários que é do opinião. Aê, sinceramente, puta, cada um na caminhada. Faz o possível pra dar nome pra quebrada. Não, eu faço o que eu posso, minha quebrada tá representada. E de onde eu venho, nós sabe a caminhada. Porque nós chega e surpreende. Mas canto que nós vive, mesmo que rende, no canto que vende. Sua quebrada hoje até tá representada. Mas você vai voltar pra ela com a sua cara pisada. Aí, sinceramente, mano, eu vendo rima. Mas o que mais vende aí no mundo que eu saiba é cocaína. Mas não sou eu que tô vendendo isso. E quando eu pego o mais esperante, eu não tô omisso. Não falo da boca, não falo do crime. Eu vivo com o Mike, se é bom, sobe no ringue. Mas então pensa comigo, tá ligado, vagabundo? Mas então pensa comigo, que tá ligado, vagabundo? Nós vai mandando acima, que é mil rima por minuto. Nós vai narrando aquele submundo. Imagina um menor que vê alguém que tenta viver a dele ganhar o mundo. Na hora, cuzão, e você é espelho pra toda a quebrada. Mas eu vim falar um bagulho sobre sua caminhada. Mandou levantar a mão, mandou deitar no chão. Coiote, se é o crime ou paga de coitado. Aproveitou a brecha. É isso.
Foi divertido, o terceiro round foi muito bom. Na minha opinião, o Magrão foi melhor no segundo e no terceiro round. É bom ver a galera dissertando sobre isso, independente de qual seja o ponto de vista. É uma coisa importante a ser debatida, né? A gente tem que ter cuidado com o que a gente fala e como a gente fala. Às vezes a gente fala uma coisa bem intencionada e quem recebe vê de outra maneira, interpreta de outra maneira e acaba sendo um risco. É isso aí, rapaziada. A batalha foi foda. Comenta aí qual o react que vocês querem que eu faça, o que vocês querem que eu analise. Tamo junto.